E o Ministério da Educação lançou o curso ABC, Alfabetização Baseada na Ciência, na modalidade à distância. Educadores da pré-escola ao segundo ano do ensino fundamental já podem se inscrever no curso, que é de graça. O curso ABC faz parte da Política Nacional de Alfabetização para melhorar a qualidade do aprendizado, da escrita e da leitura no Brasil e permite o intercâmbio de alfabetizadores do Brasil e Portugal. No combate ao analfabetismo, que está a chave do sucesso de um país, Portugal e o Brasil sabem no bem. Pelo nosso lado, manifesto toda a disponibilidade para continuarmos juntos o ABC é composto por 23 capítulos que apresentam conhecimentos teóricos para o ensino da leitura e da escrita. Tem também um manual de pronúncia do português que orientam professores em atividades para os alunos de 5 a 6 anos. O nosso objetivo é elevar a qualidade da alfabetização no Brasil e valorizar os docentes do ensino fundamental e da educação infantil. Os detalhes sobre o curso ABC estão em portal.mec.gov.br.